O santuário de Schoenstatt, que fica ali no Colégio Mãe de Deus, no centro aqui de Londrina, ele completou 70 anos, dia 18 agora, sábado. E nesse tempo todo, a Ordem das Irmãs Maria de Schoenstatt, que é originária da Alemanha, se notabilizou pelos serviços prestados à comunidade londrinense. São décadas de dedicação na educação, na saúde, em atividades filantrópicas também. E a nossa repórter Daniela Calçavara vai contar essa bonita história para a gente hoje. Olha só. A pequena capela guarda uma grande história. O santuário em Londrina foi o segundo construído no Brasil pela Ordem das Irmãs Maria de Schoenstatt. Hoje são 23 espalhados pelo país, das 12 freiras pioneiras que vieram da Alemanha em 1936 para o Brasil, quatro ficaram aqui no norte do Paraná. Além do santuário, um local de graças e orações, o trabalho das irmãs foi aos poucos se estendendo para outras áreas. Na educação, fundaram o primeiro colégio da área urbana de Londrina, em 1938. Mais de 80 mil alunos já passaram pelo Colégio Mãe de Deus, gerações inteiras de londrinenses. Hoje a gente não consegue entender a história da cidade sem trazer nesse resgate o nascimento do colégio, a fundação, a história do santuário. Então hoje a gente encontra pessoas de idade avançada, de meia idade, que passaram por aqui, que se formaram aqui e que ainda continuam com essa história, com o colégio e com essa história de crescimento da própria cidade também. Além do colégio, a pedagogia de Schoenstatt também é seguida numa creche que atende gratuitamente mais de 100 crianças na zona leste da cidade. Nós conseguimos, com a formação que nós tivemos aqui no Mãe de Deus, adaptar para a realidade da creche, por se tornar uma sociedade mais carente, né? Aí nós vamos de acordo com a necessidade das crianças, né? E trabalhamos. As irmãs sempre trabalharam muito também na área da saúde. A Santa Casa de Misericórdia é um bom exemplo. Foi dentro do hospital que surgiu, em 1960, a Escola de Enfermagem de Londrina. E nas visitas aos pacientes, trabalho que é mantido ao longo dos anos, as religiosas buscam levar conforto com a palavra de Deus. Eu visito todos os dias todos os doentes. A gente vê nesse hospital um lugar de dor, mas também a gente vê muita alegria, sabe? Pela solidariedade, amor, carinho que tem entre os familiares, entre os vizinhos. Para mim é uma benção, porque às vezes a gente está triste e daí elas vêm passar a palavra de Deus, a gente já está confiante, daí elas deixam a gente mais confiante que a gente vai melhorar. Para mim está sendo bom. Toda a história de trabalho dessas religiosas se confunde com a própria história de Londrina. E o santuário, que foi um marco importante, vai completar 70 anos em 2020. As comemorações do ano jubilar já começaram. Neste sábado, uma missa especial será celebrada na Catedral da cidade. No domingo, são esperadas romarias no local de oração. O santuário, que fica bem no centro de Londrina, fica aberto de segunda a segunda, das 6h30 da manhã até umas 8h da noite. Recebe, por dia, em média, 300 visitantes. Tem muita gente que passa apenas alguns minutos aqui dentro, mas já são o suficiente para sentir que o dia vai ser especial. Desde a adolescência, Luiz sempre reserva um tempinho para visitar o santuário. É uma forma diferente de começar o dia. Quando a gente consegue trabalhar essa dimensão espiritual, né, cultivar logo no início do dia essa dimensão espiritual, parece que as outras dimensões, a física, a intelectual, a afetiva, se harmoniza. Sente falta quando não consegue vir? Sim, hoje eu viajo muito pela minha profissão, mas sempre quando eu encontro alguma cidade que tem o santuário, eu passo e é como se eu estivesse aqui em casa. Eu me reporto novamente à Londrina e volto à minha casa. É especial. Ele é um lugar de graças, né? Um lugar de acolhimento, de abrigo, de transformação. Então aqui muitas pessoas realmente encontram esse lugar de repouso, esse lugar onde é bom estar, né? Inclusive o nome do santuário, Shansta, né? Que significa um belo lugar, aqui é bom estar. Então as pessoas experimentam isso mesmo, né? Esse conforto, né? Esse abrigo aqui no santuário.